Fala galera, começando mais um vídeo no canal, tudo bem com vocês? Canal aqui do Jonatas Andrade. Galera, no vídeos anterior aí, eu falei que tinha colocado o somzinho no goleta. O vídeo de hoje vamos testar o som do goleta, vamos ver como ficou. Tá tocando a música aqui pra vocês, beleza? Acompanha o vídeo aí. Aí galera, somzinho tá no 20, volume 20. Aumentar mais um pouquinho aqui. Deu batidão. E aí galera, curtiram dentro? Dentro do carro ficou um somzinho massa, cara. Curti pra caramba. Eu tinha esse som aí guardado faz um tempo. Só que eu não sabia que o aparelho aqui, o rádio, né, tinha chicote, tinha tudo bonitinho. Se eu soubesse, eu tinha instalado já um bom tempo. Aí fui mexer aqui pra ver, né? Aí encontrei o chicote. Aí testei primeiro, na verdade, né? Testei ele primeiro. Aí depois eu decidi comprar os fios, a caixa para instalar esse somzinho. Vou aumentar mais um pouquinho aqui, vamos ver como vai ser o batidão. Agora vamos lá fora do carro lá para ver. Tudo fechado. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And even getting a taxi, kissing the backseat till the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want you. Galera, gostaram do somzinho? Eu mesmo instalei aqui, eu mesmo regulei. Não sei se tá bom, pra mim tá bom, gostei, curti pra caramba. E próximo vídeo vou estar fazendo agora mesmo, explicando porque eu não tô andando com goleta, beleza? Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilha aí com os amigos aí que gostam de golzinho, quadrado, gol, bola, tudo do tipo de quadrado aí. Compartilhei com eles aí. Muito obrigado a todos, falou, fui.